possível, Brasil, ter 63 mil assassinatos por ano? São Paulo também era assim, Neto. Eram 13 mil assassinatos por ano. Reduzimos para 11, 9, 7, 5. No ano passado foram 3.503. 10 mil vidas salvas por ano. Famílias que deixaram de ser desfeitas. Jovens que têm o seu futuro. Vamos trabalhar juntos, Zé Ronaldo. Eu vou trazer para a região uma guarda nacional, uma brigada de 5 mil homens e mulheres para reforçarmos e protegermos a família, a juventude e salvarmos vidas. Mas quero trazer uma palavra final para vocês, dizendo que o sonho de todo pai, de todo avô, de todo trabalhador, de toda trabalhadora é o emprego e a renda. Esses 13 milhões de desempregados no Brasil, e entre os jovens é o dobro, 27% dos jovens desempregados, é obra do PT. Foi Dona Dilma e o PT que foram responsáveis por esse descalabro. Nós vamos, a partir do dia 1º de janeiro, recuperar a economia para recuperar o emprego e renda, trazer investimento, mais empresas, mais indústria, mais turismo, mais serviços, agronegócio, para abrir oportunidade de emprego e melhorar o salário da nossa população.